só desejava estabilidade para poder descansar. Só desejava mais tempo para poder estar com meu filho. Só desejava o futuro e me esquecia do presente. Não desejo mais. Quanta ilusão! O futuro acaba se transformando em armadilha para os que se esquecem do hoje e só pensam no amanhã. A vida é principalmente o agora. Só é preciso abrir o coração para descobrir quanta gente está ao seu lado, quanta gente te ama e com quanta gente você pode contar. Nunca é tarde demais. Não seja paciente. Mude sua vida agora. Unimed Foz, sempre tratando da gente.